Ô, benção, no Fox aqui, ó. Bucha de bandeja estourada. Olha como tá aqui, tá vendo? Ó. E essa aqui, tá vendo? Do outro lado, já tá também estourando já. Já vai rachada já, ó. Ó. Tá vendo? Com as duas buchas de bandeja. Tem uma folga na caixa de direção também. Mas o barulho maior aqui é na bandeja.